Boa noite, meus irmãos, como vão? Segundo, hoje eu fiz um vídeo de manhã, né? Mas eu tava sentindo que alguma coisa ia acontecer. É luta, né? Não, tô ansioso não, Marcos. Eu tô meio cansado ainda. Luiz Pontes, meu amigo, meu irmão. Glória a Deus. Eu recebi a decisão, né? É verdadeira, tá? Que foi o primeiro grande questionamento. Se a decisão da questão do depósito dos 19 bilhões era fake ou era verdade? É verdade. Tá? Totalmente verdade. Tá? Eu tô com a decisão aqui que eu vou ler para todos. Eu achei interessante, né? Porque eu mandei a mensagem e eu sempre dou uma, né? Converso com alguns clientes, é normal até de aconselhamentos, né? Porque na multidão de conselhos nasce a sabedoria. E teve o cliente que me orientou, não, fala com calma com o pessoal. Falei, poxa, obrigado, né? Que tá todo mundo tenso, realmente temos que falar com calma. Teve outro que falou assim, esse tipo de estardalhaço diminui as nossas chances. Aí eu falei assim, qual o estardalhaço? Da imprensa ou dos clientes? Porque às vezes os próprios clientes botam a culpa nos clientes, né? Quer dizer, o jornal Globo e todos os outros falam para milhões. Os clientes falam para um punhado e quem faz o estardalhaço são os clientes. Então, assim, alguns de nós ainda tem um pensamento, não sei a palavra que eu vou usar, tentar usar uma palavra light, difícil, né? Mas ainda de um povo colonizado, né? Que a gente tem que ficar quietinho, caladinho, para que a gente não deixe os julgadores chateados. E eu venho lutando contra isso há muito tempo, né? Venho lutando contra isso, porque a gente tem direito, né? Não tem essa, porque senão a gente vai pensar que o juiz, o ministro, o desembargador, ele não julga com a lei, ele julga com o humor dele, né? Se ele tá bem, ele julga bem, se ele tá mal, ele julga mal. Bom, então esse problema da GAS é o menor dos nossos problemas. Teríamos problemas muito maiores se o judiciário agisse assim. Então, irmãos que têm esses pensamentos limitantes, como o Tadeu escreveu aí, por favor, não. Nós já fomos um povo colonizado, então vamos sair desse pensamento, né? Nós somos escravizados pelo sistema financeiro, então vamos parar de pensar que o normal é como o judiciário pensa, que é 0,25% ao mês. Isso não é o normal. O normal é você ter o lucro do seu dinheiro honesto e suado no seu bolso e não no bolso dos banqueiros. Isso é normal. Vamos lá, pessoal, 4 minutinhos. Vamos à leitura da decisão, tá? Que, como foi publicado, né, no jornal, então se tornou público, né? Até na live dos advogados do doutor Davi e doutor Murilo, eles criticaram porque
dizendo que tem. Ah, o pessoal fica botando peças de processo em segredo de justiça. Eles estão falando dos crimes de contra a vida, né? Fica botando, né, que não tem que fazer isso. Realmente, né? Se está em segredo de justiça, não tem que fazer. Mas, a quem interessa o segredo de justiça? Eu estive com o Gladson há 12 dias atrás, como eu falei numa live, um homem totalmente diferente do que eu estive em janeiro. Um homem totalmente diferente. E eu precisava falar com ele desses crimes aqui, da tentativa e do homicídio. Porque eu nunca me apeguei aqui a essa situação, porque o nosso problema é a Operação Criptos, Operação Assodada, Criptos. Mas como ele queria o meu apoio, eu precisava tocar. E quando ele falou, sem eu perguntar nada, que ele não tem nada a ver e estão jogando nas contas deles, eu entendi, primeiro como advogado, que ele tem que ser respeitado devido ao processo legal, né? Todos, princípio da não culpabilidade, presunção de inocência, tem que ter o devido processo legal. Então eu entendo e eu acredito que enquanto não houver uma sentença penal condenatória transitada em julgado, ele é inocente. E eu acreditei nisso nele. Então, quando o doutor Davi e o doutor Murilo criticaram, né, dou razão a eles, ficam vazando o negócio dos dois processos aqui, Cabo Frio e São Pedro, eu só não entendi por que criticaram, porque a quem interessa o segredo de justiça nesses processos? Porque eu nunca falei para vocês, mas eu já fiz uma pós em criminal, e eu tive um professor, um defensor público, que ele falou uma coisa muito interessante. O inocente, quando é acusado, ele vem, ele fala, ele quer publicidade, eu sou inocente, ele não quer segredo de justiça. Então, eu acho que o doutor Davi e o doutor Murilo tinham que peticionar nos autos para levantar o segredo de justiça. E não ficar criticando. O tempo que fica criticando, tá? É trabalhando o que tem que fazer. E eu posso falar porque eu sou cliente da GAS, você é cliente da GAS e nós estamos totalmente prejudicados por tudo isso. Então nós podemos falar sim. E como eu falei, não estou aqui a serviço de ninguém. Se fizer uma coisa legal, eu vou ser o primeiro a elogiar. Quando falavam que o doutor Davi, que já entrou com um processo contra a GAS antes de ser advogado, falaram dele, eu defendi. Ele nem sabe disso, porque eu também, é o que eu falei, eu não faço isso para agradar ninguém, que eu não estou nem aí. Eu faço isso porque é justiça. Então, quando atacaram ele, eu fui lá e defendi. O cara é advogado. Ele entrou com o processo, desistiu e foi ser advogado do CNPJ, da GAS e do Gladson. Acabou. Então não tem essa. Então tem que peticionar nos autos, porque o cliente dele já falou que é inocente. Então tem que peticionar nos autos para levantar o segredo de justiça. Porque o inocente, ele fala, ele vem, ele mostra. Eu sou inocente. O culpado, ele se esconde. Isso é criminologia. O culpado, ele se esconde. Ele foge da intimação, ele foge do oficial de justiça, ele ganha tempo para prescrever. O inocente não, ele se defende, ele quer a audiência, ele quer ir lá falar com o juiz, ele quer, porque ele é inocente. Então, levanta o segredo de justiça, pede o levantamento, porque o Gladson é inocente, pede levantamento, peticiona, para que a gente possa ver o que está acontecendo. Então, ao invés de ficar criticando as pessoas, vamos trabalhar. Porque isso aí é problema nosso também. Vamos lá. Vamos trabalhar. E não adianta ficar com raiva de mim, não. Porque não vai adiantar nada. Não adianta querer reclamar de mim, não. Não vai adiantar nada. Porque aí eu vou vir mais pesado ainda.
Vamos trabalhar, vamos resolver o problema. Vamos lá, gente. Passando essa fase introdutória, vamos ao que nos interessa. Decisão de hoje, dia 19/9/2022, 13h20. 13h20 da tarde. Doutora Rosália Monteiro Figueira, assodada, parcial, meu direito de falar como povo, imunidade jurídica de advogado, tá? Protegido por leis federais. Assodada, precipitada, totalmente parcial, não respeito o devido processo legal. Tô falando da doutora Rosália Monteiro Figueira, juíza federal da terceira vara federal do Rio de Janeiro, tá? Mas o que que ela é? Não respeito o devido processo legal e a gente está nessa situação por culpa dela, por culpa do doutor Guilhermo, da Polícia Federal, e por culpa do GAECO, Ministério Público Federal. Ok? Então, passando essa 1.2 introdutório, vamos lá. Decisão de hoje, 1h30. Em cumprimento à R decisão prolatada pelo eminente desembargador federal Flávio de Oliveira Lucas, no habeas corpus, aí vem o número, da Colenda 2ª Turma Especializada do Egrégio Tribunal Regional Federal da 2ª Região, que estabeleceu competência esse juízo para aplicação das medidas cautelares diversas da prisão preventiva, quer dizer, para a liberação do Gladson. Nos autos da ação penal, o número, a Gladson Acácio dos Santos, razão pelo qual, na forma do artigo 319, 320 e 336 do Código de Processo Penal, determino ao acusado. Vamos começar, ok? Proibição de comentar em qualquer circunstância acerca dos processos aos quais responde. Isso soltando, ok? Abuso de poder. Gostei, Fábio. Também. Doutora Rosália Figueira Monteiro. Abuso de poder. Boa, obrigado. Informar a esse juiz os nomes dos familiares que moram no mesmo endereço. Recolhimento domiciliar no período noturno, das 18 às 6 da manhã, diariamente, sem exceção, permitida a saída em caso de urgência, emergência, para atendimento médico hospitalar do próprio acusado ou de pessoas que convivam com o acusado na mesma residência domicílio. Nessa hipótese, deverá, no prazo de 24 horas, comprovar com o laudo médico. Comunicar imediatamente a esse juízo e à Polícia Judiciária da União eventual mudança de residência. Proibição de envolvimento com atividades relacionadas aos crimes ao qual responde, né? As acusações às quais responde a ação penal, inquérito número tal, e ação penal número tal, e feitos correlatos, quer dizer, aquele monte de feitos, assim como aos inquéritos policiais junto à Polícia Judiciária da União. Proibição de comunicação por qualquer meio para falar a respeito dos processos e procedimentos criminais aos quais responde como acusado investigado junto à Terceira Vara Federal Criminal da Seção Judiciária do Rio de Janeiro e Polícia Judiciária da União. Vou chegar na parte que todo mundo quer ouvir, mas a gente tem que saber tudo. Proibição de comunicar-se com os demais acusados, investigados, testemunhas na ação penal, número, e ação penal, número, e inquéritos policiais instaurados junto à Polícia Judiciária da União, por qualquer meio, inclusive telefone, e-mail, redes sociais, Telegram, Messenger, Instagram, WhatsApp, Twitter. Proibição de acesso à internet e vedada qualquer interação em redes sociais, seja por qualquer meio, inclusive telefone, e-mail, Telegram, Messenger, Instagram, WhatsApp, Twitter, etc. Bem como por meio de interlocutores interpostas pessoas. Proibição de se ausentar do município de sua residência, sem ordem desse juízo, exceto para cumprir o item 2. Comparecimento, que é o comparecimento mensal, a Secretaria da Terceira Vara Criminal, sempre no último dia de cada mês, às 15 horas, para informar e justificar suas atividades,
advertindo que o comparecimento em dias anteriores deverá preceder de autorização judicial. Neste caso, a defesa deverá comprovar com documentos idôneos necessidade de comparecimento em outro dia e horário. Impedimento de sair do país, devendo entregar seu passaporte à Secretaria da Terceira Vara Federal Criminal no prazo de 24 horas após a liberação, na forma do artigo 320 do Código de Processo Penal. E o que todo mundo quer saber? Efetuar depósito no importe de 19 bilhões de reais em conta à disposição deste juízo da Terceira Vara Federal Criminal junto à Caixa Econômica Federal, agência 4117, na Avenida Venezuela, no prazo de 72 horas, considerando que o acusado Gladson Acácio dos Santos tem anunciado que está de posse do dinheiro aportado por investidores, clientes, contratados na sua empresa GAS Consultoria e Tecnologia Limitada, a CNPJ, e ainda levando em conta ter declarado a vontade de efetuar o pagamento aos mesmos investidores clientes contratados, o valor hora fixado corresponde a 50% do total informado no relatório de inteligência financeira, RIF, número que compõe o acervo probatório da ação penal em pauta, que alcança a quantia de 38.223.489, já perdi a conta. Ah, e por aí vai. Beleza? Detetão logo assinado o termo, tá? Vamos prestar atenção na leitura para depois a gente fazer uma análise. Tá? Vamos prestar atenção na leitura, ok? É real, decisão de hoje, tá? Às 13h20, ok? Vamos ler a decisão e depois vamos debater, ok? Vamos ler a decisão. Então, ela mandou depositar 19 bilhões, isso aqui é os pressupostos para que ele seja solto. Tá? Para que ele vá cumprir medidas restritivas de direito ao invés da prisão, ok? Então vamos aqui analisar a decisão da juíza. Depois a gente vê se ela é correta, se ela não é, se a gente vai sentar o cacete, se a gente vai elogiar, aí é outra história. Mas vamos continuar lendo, ok? Tão logo assinado o termo de compromisso pelo acusado, e juntado aos autos, determinando, a doutora Rosália decidindo, seja oficiado ao gerente-geral da agência 4117 da Caixa Econômica Federal, Avenida Venezuela, a fim de que proceda imediatamente à abertura de conta à disposição desse juízo, vinculado ao presente feito, figurando como autor o Ministério Público Federal, aí o CNPJ do Ministério Público Federal, a fim de que o acusado proceda ao depósito da quantia fixada no item 1, os 19 bilhões e pouco, ok? Devendo o ilustre gerente juntar aos autos o recibo bancário, sem prejuízo da juntada do comprovante do depósito pela ilustre defesa do acusado. Determino e autorizo que o valor fixado, tão logo comprovado o depósito nesses autos, mediante juntada de guia de depósito bancário no valor de 19 bilhões, aí vem a resposta a: será que podemos confiar na Justiça Federal? Será que não é um golpe? Será que eles não vão aprender? Será que o Ministério Público Federal não vai ficar com o nosso dinheiro? Agora vem a resposta, tá? Vou ler de novo. Determino e autorizo que o valor fixado, tão logo comprovado o depósito nestes autos, mediante a juntada da guia de depósito bancário no valor de 19 bilhões de reais, seja transferido por meio da conta bancária à disposição do douto juízo da Quinta Vara Empresarial, objetivando
assegurar a eficácia da decisão prolatada nos autos que visa atender às diretrizes da resolução estadual que estabelece sobre cooperação judiciária nacional entre órgãos. Assim que cumprido o item 1, o depósito, com a juntada aos autos do depósito bancário da integralidade do valor estipulado acima e certificado pela a serventia deste juízo, oficie-se a juíza da 5ª Vara Empresarial da Comarca da Capital a fim de que adote as providências a seu cargo quanto à abertura da conta, solicitando que informe esse juiz o número da conta para que seja efetuado a transferência da quantia depositada. Lavre-se termo de compromisso a ser assinado pelo acusado Gladson Acácio dos Santos e juntado aos autos, comprovado o item 1, espeça-se alvará de soltura. Espeça-se alvará de soltura, contramandando a prisão em favor do Gladson no sistema para responder o processo em liberdade. Então, nesta decisão, a doutora Rosália já diz o que que vai acontecer com o dinheiro, que, no caso, seria depositado. Já seria transferido para a 5ª Vara Empresarial do Rio de Janeiro, para que seja pago aos clientes. Essa foi a decisão. Já lavrada, já aqui. E aí, pessoal? Minha opinião. O administrador judicial já declarou que lá com ele tem 9 bilhões para ser ressarcido para os clientes. Tá? Então já está lá. 9 bilhões e pouco. Claro que ela está determinando 19, tá? 19, mas se já existe uma prova pré-constituída, tá? Uma prova pré-constituída oficial no processo de que são 9 bilhões e pouco, 10 bilhões, não vejo necessidade de 10 bilhões, de 19 bilhões, né? Porque quem fica com o troco? A gente quer o nosso dinheiro, entendeu? Nem mais, meu pensamento, eu não quero nem mais e nem menos, eu quero o meu dinheiro, não quero nem mais e nem menos, eu quero o que é justo. Você quer o que é justo. O que é justiça? A juíza, ela é assodada, tá? É minha opinião. Não respeito o devido processo legal, mas ela aqui fala. Efetuar o depósito no valor de 19 bilhões, eu acho elevado, né? Já há comprovação que não é 19 bilhões que está devendo, é 9 e pouco, 10, ok? Considerando que o acusado Gladson Acácio dos Santos tem anunciado que está de posse do dinheiro aportado para investidores. Realmente ele fala isso o tempo todo. Isso não é mentira. Ok? Ele fala. Eu estive com ele há 12 dias atrás. Ele falou exatamente isso. Eu ainda falei para ele, Gladson, não tem problema não ter o dinheiro todo. Nem o Itaú tem. Ele, não, Jefferson, eu tenho o dinheiro todo. Ok. Pô, graças a Deus. Que maravilha! Então ele já me falou isso 5 vezes. A Mirelles, 6. Eu recebi 6 afirmativas. Tem vários colegas aqui na live, tá? Que já foram lá também. Doutora Larissa, doutor Daniel, que eu já vi aqui na live. Muitos que ele falou a mesma coisa. Então, nesta decisão, tá? Não estou julgando mérito, quem sou eu? Tá dando a porta de saída para resolver o problema dos clientes. E para ele sair, que a própria doutora Rosália diz, olha,
O Gladson afirma que tem o dinheiro. Tá bom, deposita aqui, já tem a ordem para transferir para a recuperação judicial, que é a própria GAS que distribuiu. Nesta decisão, tá? Tirando o excesso do dinheiro, eu não estou vendo, né, em relação a depositar o valor. Claro, os advogados podem falar, pô, calma aí, gente, mas vocês precisam fazer isso para a gente conseguir. Aí, beleza. Aí são os ajustes que vão ser feitos no processo. Tá? Aí é uma questão de entendimento. Quando que tem que ser feito isso? Logo. Amanhã. Não é esperar ser intimado e vai abrir o envelopinho daqui a 10 dias, não. É amanhã. Porque os clientes estão com a geladeira vazia. Então é amanhã. Calma aí, vamos sentar aqui. Gladson, como é que a gente faz? Me diz aí como é que a gente faz. Eu, quando fui lá, eu e o Gladson combinamos numa outra conversa, assim que eu voltasse do meu curso, né? Mas eu vou esperar um pouquinho para ver se os advogados, né? Vamos ver o que vai movimentar aqui, tá? Porque eles que têm que movimentar. Vou esperar 1, 2, 3 dias. Não movimentou? Vídeo e bum! Porque eu recebo aqui todo dia pedido de socorro, de ajuda. Nós somos os clientes, nós somos os detentores do direito. Isso aqui, esse dinheiro é nosso. Tá na hora da verdade. Xeque-mate. É a hora. Eu não sei jogar xadrez, mas xeque-mate. A hora é agora. Porque quem tem fome tem pressa. Quem não tem pressa é porque tá com a geladeira cheia. Quem tem pressa tá com a geladeira vazia. Eu falo pelas pessoas da geladeira vazia. Então eu vou ficar aqui falando e batendo. Então, precisamos é disso aqui. 72 horas. Claro, vai ter os ajustes, é o que eu estou dizendo. Pô, os advogados têm que falar, pô, excelência, olha só. São 9, não são 19. Tá aqui, oficial. Muda isso aí. Pô, beleza. Aí a coisa tá andando. Vamos ter que ver andando. Entende? Já estamos aí há 1 ano e pouco. Ah, vamos ver que estamos trabalhando. Meu irmão, as pessoas estão passando necessidade. A hora é agora. Entendeu? A hora tá aqui, ó. Aconteceu. A juíza autorizou o pagamento. Não era o que todo mundo queria? Tá aqui, tá escrito, não tá falado, tá escrito. Isso aqui é oficial. A hora é essa. A pedra tem que ser movimentada. Nós, clientes, precisamos de uma resposta. Só temos tomado na cabeça até hoje. Estamos confiando. O Gladson foi injustiçado. O Vicente tá lá injustiçado, preso. A Larissa, o João, a Andrimar... Tá todo mundo injustiçado. Só que isso aqui é outra história. Tem que movimentar. Tem que movimentar. A hora é agora. Tem coisas que a culpa não é do sistema. Eu falei, eu escrevi isso hoje de manhã. Quando eu pedi para pagar as custas logo da recuperação. Ah, não, vamos ver, vamos recorrer. Não, não, não. É para pagar. Tem horas que a gente precisa fazer alguma coisa. Tem horas que a gente precisa caminhar. O sistema é bruto contra a gente, mas tem horas que a gente precisa. Tá? É, vai. Cara, falta pouco para as eleições. Um movimento como esse aqui. Cara, isso aqui, bum, vai ser o mais votado, como o Barão escreveu aí. Entende? A hora chegou. É a hora. Se a doutora Rosália tivesse colocado assim, não, é para depositar aqui. Na Justiça Federal e depois eu vou ver o que eu vou fazer. Aí beleza, vamos debater mais. Não, não, ela já está mandando ir para a Quinta Vara Federal, que é a Quinta Vara Empresarial. Ela já está mandando, pessoal, tá aqui, tá escrito. Não vai ficar na Justiça Federal. Então, aquele dia 25 lá do 8, que nós fomos lá bater, tá aqui, ó. Aí, ó, ela vai transferir o dinheiro. Funcionou. Nós fomos ouvidos. Funcionou. Ela está mandando transferir o dinheiro para a Quinta Vara Empresarial. Olha só
como funciona. O povo tem que falar, não fica com medo. Não fica achando que o juiz vai ficar chateadinho. Nós somos o povo, o poder emana do povo. Ela está mandando transferir o dinheiro, deposita. Como vai ser feito isso? Realmente. Pô, isso aí é um ajuste, sentar os advogados, ajuste o Ministério Público. Pô, vamos ver como é que a gente vai fazer isso aqui. Pô, legal, cara. Vamos lá, é isso aí. A gente aqui fica na torcida. Agora, o que não pode é começar a passar o tempo empurrando com a barriguinha. Não, eu não vou permitir. Eu sou cliente, eu tenho direito, meu dinheiro suado. Quantos processos contra banco eu tive que ir, ó, para poder botar dinheiro para investir? Então, não. Negativo. Dia 25 do 8, gerou isso aqui, ó. Todos nós fomos lá com a espada da justiça. Todos nós. Não é só quem foi, não. É quem ficou em oração, tá aqui, ó. Todo mundo falou, funcionou. Ela está mandando transferir o dinheiro para a quinta vara empresarial. Agora, realmente, precisa dos advogados sentarem lá com eles e a gente ficar aqui na intercessão e acabar com esses problemas. Os consultores pararem de ficar sendo cobrados injustamente. Eu falo isso há 13 meses. A hora chegou. Precisamos, cara. Vamos chegar lá. Precisa de boa vontade agora, de ambas, todas as partes. Chamar o Ministério Público, chamar a juíza, sentar os advogados. Olha, como é que a gente vai fazer isso aí? Esse problema no benefício, o Gaso está preso lá há 14 meses, está lá o Vicente preso, Larissa Andrimar, o João. Gente, a quem está interessando isso aqui, cara? A quem está interessando esse negócio, cara? Bora sentar e resolver isso aí. O Gladson, ele pode falar assim, eu não tenho condição de fazer porque está bloqueado. Desbloqueia. Bota a petição. Excelência, os advogados, podemos fazer isso sim. Não é 19, é 9 que está aqui. Podemos depositar os 9. Tá? Assim, por favor, desbloqueia as contas todas que a gente vai liberar. Pronto aí. Cara, vamos lá. Vamos seguir. Paga as custas lá da recuperação também. Já aproveita. Aí a coisa anda, depois de 13 meses, a coisa começa a andar. Essa semana nós vamos ficar em cima disso todo dia, gente. Não vamos sair de cima. Vamos embora. Vamos ficar em cima disso. Porque é nosso direito. É nosso direito. Tá? Temos que cobrar os advogados, sim. Eles estão recebendo para isso. Eu sou advogado. Eu não gosto que falem mal de advogado e não é para falar. Mas é para cobrar. Eu vou cobrar. É para falar. E não adianta ficar chateado. Não adianta. Porque eu sei que estão esperando abrir o envelopinho, tão, que é a intimação do advogado. Não, meu irmão. Chegou lá, já abre, já cumpre. Analisa, trabalha e já cumpre. Que as pessoas estão passando fome, necessidade, estão se suicidando, estão em depressão, estão doente, estão se divorciando. Então não podemos. Temos que... Né? Já tem o sistema brigando com a gente. A gente ainda vai dar mole? A gente não pode. A gente quer eleger o Gladson ou não para brigar contra o sistema? Mas cadê? Volto a dizer, os advogados tinham que estar lá no domingo, ontem. Eu estava, cheguei de viagem cansado, os clientes estavam, tinham que estar lá também. Tinham que estar lá. Tinham que estar lá. Tá? Vambora. Isso aqui é o povo necessitando. Tá? Eu também tô. Eu sou um trabalhador como qualquer um. Também tô necessitando do meu dinheiro. Eu tenho direito. Tá? Mas isso aqui, na minha opinião jurídica, é uma boa notícia. A doutora Rosália mandou transferir o dinheiro para a quinta vara empresarial. Foi o que a gente pediu dia 25 do 8. Funcionou. E vamos continuar cobrando. Se precisar, a gente vai fazer um protesto lá em Brasília por causa do conflito de competência para eles votarem lá aquilo logo e darem o nosso direito. A gente tem esse direito de fazer isso e ninguém vai calar a gente. Quem tentar calar a gente vai denunciar aqui. Não tem negócio de calar a gente, não. Mas foi uma ótima notícia. Tá? Eu vou disponibilizar a decisão para todo mundo ler. Todo mundo tem o direito de saber. Nós temos o direito de saber.
Nós temos esse direito. Vou ver porque eu não sei fazer link para mandar para decisão. Eu acho que eu vou mandar para o Luiz, aí para o doutor Daniel, que eles sabem fazer isso. Doutora Larissa, eu não sei fazer isso não. Tá? Que aí eles botam um link para vocês e vai. Tá? Já se tornou público, já foi, já está na imprensa toda. Entendeu? Já está na imprensa toda. Aí daqui a pouco vai vir gente criticando nós clientes porque a gente está falando. Mas a imprensa pode falar para milhões. Né? Tentaram me calar. Eu falei assim, vai calar a Rede Globo? Vai calar o Jornal Dia? Vai calar a Record? Não, né? Porque não tem condição e não tem coragem. Agora, querer mim é ruim. E se tentar me calar, eu venho e falo mais. E venho, ó. E ó. E não tem conversa comigo. A gente está aí na guerra, meu irmão. Tem jeito. Estamos numa pista de uma mão só. Não tem como voltar. Não tem como voltar para trás. Foi uma excelente notícia. O protesto do dia 25/8 funcionou. Ela está mandando transferir para a quinta vara empresarial. Tem que depositar. Depositou. Já está a ordem de transferência. Já está a cooperação entre vara federal e vara estadual para poder colocar. Pessoal, vou mandar aí. Luiz até falou que vai botar num grupo aí. Vou mandar a decisão, tá? Vou mandar pro doutor Daniel também, que eu vejo que eles fazem link. Eu não sei fazer esse troço não, tá? Vou mandar para todo mundo ter a decisão. Beleza? Gente, nunca se esqueçam. Nós temos direito.